Familiares, amigos e autoridades se despediram de Welson Gasparini. Jornalista, radialista, professor e advogado, Gasparini iniciou a carreira política em 1958. E em 1964, foi eleito aos 28 anos o prefeito mais jovem do Brasil. Uma perda muito grande. Eu quero aqui, nesse instante, agradecer ao Igor, ao Léo, primeiramente pela homenagem que fizeram ontem. Eu assisti emocionado, a gente estava toda a família reunida, a família se sentiu abraçada e confortada pela homenagem que vocês fizeram ontem ao meu pai. De carreira promissora, foi eleito prefeito 4 vezes em Ribeirão Preto, deputado estadual por 3 vezes e 1 vez deputado federal. Nós temos uma crença de que um grande milagre aconteceu. Meu pai, nesse instante, já está na vida eterna, abraçado pelo pai. Mas para nós que ficamos nesse plano, todas essas homenagens, todos esses abraços que a gente recebe, é muito importante, que é o que nos conforta. O corpo foi velado no Velório da Paz e aberto ao público. Muitas foram as homenagens e mais de 100 coroas de flores. O sepultamento acontece às 14 horas no cemitério Bom Pastor. O político deixa 4 filhos, 7 netos e 2 bisnetos. Aos 87 anos, o Welson Gasparini deixa saudade e um legado a ser seguido de uma jornada de dedicação, seriedade e compromisso com a população. Hoje, com a sua licença, Igor, Léo, eu gostaria de aproveitar a sua grande audiência e dizer que no nosso coração, no coração da família Gasparini, a palavra que se instalou é a gratidão. Gratidão por tudo que nós vivemos juntos. E dizer à população de Ribeirão Preto que a gente está se sentindo abraçado nesse momento por todos vocês. Muito obrigado por tudo, na certeza de que o pai já abraçou o grande Deus, né? Muito obrigado, viu? Com imagens de Antônio Damásio, Desirê Teixeira para o programa do Léo.